Então tá aí, piazada. A última terça-feira aí do Pedaloucos, nós vamos ser transferidos pra quinta-feira, um dia mais bombado, mais responsa. E vamos fazer hoje 32 km, vamos lá pra Aderosso. Depois da Aderosso a gente vai lá pro centro, se todo mundo aguentar e ninguém ficar pra trás, uns 32 a 35, talvez até uns 40 quilos a gente faz hoje. Beleza? A galerinha já tá chegando, já tá quase na hora da partida. Tá todo mundo animado, animado, animado. Isso é muito bom. Beleza, Pura? Vamos lá. Olha lá, os atleticanos lá. Olha lá os atleticanos, vamos quebrar os ônibus, ó. Nossa! Tá aqui, ó. Oziel. Tá o João Gabriel, Carlão, os dois mesmo, mesma altura. Os dois calamachos. Aí, ó, o relojão de ouro. Só no WhatsApp mandando. Oziãozinho, seu viado. Tá com o coraçãozinho triste, seu boiola? É! Jaquinha? Aí, Elisiane, preparada as pernas hoje? Hoje o pedalzinho vai ser mais... Hoje vai ser meio bruto hoje o pedalzinho. Rodrigão. Ah, agora é vídeo, agora é vídeo. Tem que levar nós pro mato, rapaz. De novo? Ah, queremos pro mato, né, Sam? Ô, Valdir, eu vou filmar, você sai, rapaz? Tá, dá só um opa aí, um tchauzinho. Vou lá cortar o cabelo de graça lá. Aquela bexiga lá, quero ver. Olha lá, Piazinho. Pode passar, pode passar. Olha lá, o menino só no WhatsApp. Diz que veio até de motoca. Esse aqui é do Fábio, né? Do Fábio, essa motoca aqui? É. O Fabião veio dar aquela força aí. Melissa, cadê a tua turma, Melissa? Hoje o povo demandou, só vai solo hoje. Ah, mas tá beleza. Juninho, o que você vai ajudar mais hoje, Juninho? Eu acho que você vai ser ajudado. Você vai ser ajudado hoje. Você vai ser ajudado? Pensei que você era anjo hoje, rapaz. Oi, mataram o anjo? Eu tô mal doido. Sério? É? Tipo um bronquitinho. É, mas isso passa. Alguém me dá a hora aí, por gentileza? Dica, 4 para 2. Ah, ainda vai chegar uma galerinha aí. Beleza. Aí, beleza, tá todo mundo quase no ritmo de sucesso. Ah, o maluco chegou, o Jorginho louco chegou. Beleza, Pia? Tá com aquela força do último pedal? Não. Tá, tá? Claro. Hoje eu preciso de um fecha-pão aí, que hoje o tiro vai ser mais longo. Beleza? É a turminha, vamos fazer aquela fotinha geral. Ajuda a fechar essa turma aí. É o começo da jornada. Pelotão animado pra andar um bom pedalzinho hoje. Aí, ó, já coloquei uma marchinha mais pesada. Agora o negócio vai melhor. O Carlão já tá ajudando a puxar lá na frente. Chicão já tá aqui. Ah, Chicão! É, escuta, mano! É isso? Vamos iniciar os trabalhos, né? Olha! Que bonito. Essa parte eu acho bonita. Galerinha fazendo a curva. Aqui é o Interparques do Fazendinho. Olha lá, galerinha. A descidinha. Aí. Fica o vídeo bonito. Olha o Juninho aí, olha o Juninho aí. Aí, Juninho. Então. O pedalzinho tá aí, ó. Pegar uma bike menor. Mais um kit. Um Deore. Kit bom, cara. Levinha essa bike aqui. Comprei do Aguinaldo. Do bike. Tudo Deore. Ah, bike de viado, mas é gostosa. Nossa, que delícia de bike de viado. Já tá na bananinha, já? Aí sim. Ei, você viu? O Peba? Banana mesmo. Ó, Peba. É o segundo, é o que? É paçoquinha, laranjinha, maçã. É um bananinha aí pra bananinha. É um bananinha pra mim? Olha o caminhão aí, olha o caminhão. Tá, ele tem até banana mesmo. Olha o lombada aí, olha o lombada. Tá louco? O cara vai tirar até uma gasosa dali, ó. Pega a banana que tem uma maçã aqui. Ah!
Até o Jorginho, já tá cansado, né, Jorginho? Nada? Subida, né? Subidinha louca. Ah, aqui já é o sítio cercado? É. Estamos no sítio cercado, então, galera. Vai lá, cara, vamos terminar. É. Tô chegando no terminal. Fugiu? Oi? Aquela volta que eu faço, que dou de 50 km. Ah. Volta lá, fica mais. Até o terminal, não tem nada. Ah. Beleza. Burra aí. Burra aí. Burra aí. Aí é bonito. Se cair, cai os dois. Let's go. Opa. Opa. E aí, beleza, beleza? Aí, galerinha. Grupinho unido. Atrás de uma boa descida, tem uma boa subida. Tem dois shorts que dá pra levar. Você viu as gatinhas ali? Eu vi que vocês aceleraram. Nossa, que susto! Au! Olha lá, piazada! Beleza, beleza? Ó, o grupinho. Chegando no sítio cercado. Olha a galerinha aí, ó. Olha o lombar, olha o lombar. Olha! Olha o grupo, as lojinhas. Aí, né? Estamos chegando no sítio cercado. Pilotando fazendinha no sítio cercado. Aí, ó. Gabrielzinho. O rapazinho que levou nós pro lado. Aqui é gel. Ali, ó, Rodriguinho, chegando próximo do terminal, tá aqui o Robertinho. Ah, Robertinho, dá aquele oi, aquele joinha aí, Robertinho. Aí, ó, olha lá, ó, ó o Jonathan e o Rodrigo. E na Isaac. É, na Isaac, vamos dominar, aqui, é o Rodrigão, segurança do Jonathan. Ah. Carlão no push, com aquelas apitadas aí, ó. Loucos fazendinha, dando uma voltinha no sítio cercado e as luzes piscando. Preparar o apito para ficar uma saída maravilhosa. Vocês podem ver as lojas, realmente nós estamos aqui no sítio cercado. O terminal já está logo ali na frente, entendeu? E vamos para o apito. Freio bom. 2-2. Aí, ó, terminal do sítio cercado. Aquele apitinho. Se a gente não apitar, ninguém vê que a gente tá passando. A gente gosta de um pedalzinho, mas a gente gosta de aparecer também. Só de pedal. Aí. Terminal tá aqui. As lojinhas. Aí, ó. Quem disse que um dia eu ia conhecer o sítio cercado, hein? Que viagem longa. Ô, lugarzinho longe. Filmar só mais um pouquinho que daqui a pouco tem subida. Olha lá, mais um Condor. Chicão tá na frente, Lisiane. Olha lá, esquerda! Esquerda, mais ou menos esquerda. Falei esquerda, mas não sei se é esquerda. Tá bonito, tá bonito. Quase matamos a galera. Terminamos
Vamos subir a subidinha ali do sítio cercado, né, Robertinho? Até o Robertinho tá com a língua de fora. Ei, Robertinho. Estamos na escuridão aqui, a Copel cortou nossa luz aqui, ó. Ah, tá beleza. Pelo menos a voz da galera a gente tá ouvindo. Aí, ó. Carlão deixando no escuro. Vamos ver se eu tiro um retrato, que aí se aparece a cara da turma aqui. Que até agora tá aparecendo uma sombra. Pedalocos Fazendinha, fazendo aquela voltinha da Deroço, contorno da Deroço. Veja lá que lindo, ó. Pedalocos Fazendinha. Essa galerinha é macho demais. E aí, ó, todo mundo animado. Carlão puxando. E aí, galerinha? Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Força nas galera! Cambada de urubu! Vamos lá, vamos lá, Jaque! Vai, vai, vai! Vai lá, Gabrielzinho, Chicão! Vai, já chegamos lá, já chegamos! Vai, comboio! Galerinha, agora estamos na Avenida Brasília. Avenida Brasília, porque que olha que bonita. Mais uma lombadinha. Curvinha do rio aqui. Eu do lado do seu Valdir aqui. Só de boa. Só de boa. Olha lá, cadê o apito? Ah, segura, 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 segura. Foi, foi, foi. Valeu! Salvamos o bloco, não foi fácil. Olha o bloquinho. Olha o bloquinho. Pedalocos Fazendinha, a Jaquinha ali, ó. A Jaquinha já passou a dor nas pernas. Daqui a pouco nós vamos descer pra subir de novo. Bom, a Avenida Brasília tá aí. Quem disse que não tá na Avenida Brasília? Pronto, mais pra frente. Estamos com 20 e poucos quilômetros, mas vamos chegar aos 35. Daqui a pouco, oh! Olha! Sorrisinho, sorrisinho, sorrisinho! Ei, galerinha! Tô atrás do poste! Eita! Aê, turminha! O pedalzinho foi longo hoje, mas tá todo mundo vivo. Já? O seu Valdir já ficou? As meninas dizem que não aguentam, mas se a gente estiver longe vai ter que voltar. Mais à direita, hein? Ah, é? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Valeu, valeu! Aí, agora estamos chegando para a orla. Próximo. Ó, a galerinha já está lá embaixo. Todo mundo espichando as canaletas. As canelinhas. Seu Santos aqui, marcando aquela presença espetacular. Seu Santos é peça fundamental do nosso pedal. Ainda mais quando o Santos tiver com a nossa camisa, né, Santos? Aí você vai ficar mais lindo ainda. Olha lá. Olha um carro no meio do rolo lá. Carro descendo. Carro descendo. Liga, bora. Nossa. Ai, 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 que delícia. Chegamos do pedalzinho aí. Tá a galerinha animada ali no fundo. Eu disse que ia ser, não sei quanto que eu disse que ia ser, galera. Quanto que eu disse? Hã? Ah? 32. 32, e quanto que foi? 37. 37? Aí, ó. Pedaloco tá ficando bom já, hein? 37. 37. Repita quantos? Repita quantos? 37. É. Repetindo, 37. É isso. Nosso pedalzinho tá ficando bom. Pessoal, todo mundo sabe que a... Ô, oh, turminha. Ô, oh, Maria. Escuta só um segundinho. A partir de quinta-feira que vem, Pedalocos passa de terça pra quinta. Ah, eu falando os viados lá, se abraçando. Mas eu vou fazer de tudo pra que o pedal da quinta seja melhor do que o da terça. Porque eu era da terça, eu quero que o meu pedal seja melhor do que o meu pedal mesmo, tá bom? A gente vai distribuir prêmio, a gente vai fazer uma coisa de doido. Mas vai ser legal, vai ser pra todo mundo aí. Vamos aumentar o negócio. E eu quero que todo mundo... Vou devolver o rádio, gostei. O rádio. Você viu o banquinho engraçado, né? É, mas ele parece que machuca a bunda, mas não machuca. Não machuca. Ele é vazio aqui, ó. É, bem bom. Seu Santos, judiei de você hoje, Santos? Bastante. Mas tá inteiro. Aguentamos. Ah. Não foi preciso empurrar, né? Não, mas tava bom, tava ótimo. O pedalzinho hoje tava muito doido. Tranquilo hoje. Tranquilo, né? Juninho, melhorou? Curou no pedal? Tô dormindo. É, curou no pedalzinho hoje? Curei, tô. 100%? Pedalzinho hoje tava malemazinho? É. Só você, Felipe, que essa calça, você se lascou, não? Tá cansado o bichinho ali. Ah, caiu lá. Caiu lá? Tem alguém que vai pro caiu lá? Eu!
Rodrigão, valeu, valeu. Ó, quem vai pra Vila Verde? Ah, as camisetas já estão. Ô, Robertinho, as camisetas já estão prontas, você tem que comprar uma. Faça encomenda que eu já tô com 50 camisas prontas lá. Do Pedro Loucos? É. Não, a partir de amanhã já dá, tá comigo. Só não... É 50, mas é linda, é linda. Ah, Elisiane, que é a... Elisiane, vem aqui. É, vem aqui. Ela que é a mulher da grana. Eu só deu. Venha, Jaque, venha. Aqui nós já estamos comercializando as camisas novas do Pedaloucos, que já temos uma pequena tirada de 50. Pode competir com ela? É, pode competir com ela? Pode, lógico. E vai ganhar até dinheiro pra competir. Se o cara aparecer, ó, Jaque. Oi. Se alguém aparecer em qualquer foto com a camisa do Pedaloucos, a ótica exame de visão dá um prêmio. Oi, em dinheiro, em dinheiro. Ah, é. Jaque, é você que tá na contabilidade? Não, nenê. Aqui, ó, é o seu Santos aqui, ó. Aqui que é 50, eu achei. Fechou, Santos? Não é meu? Obrigada, viu? Meu, veja o tamanho. Eu acho que é M. Galerinha, vou dar um tchauzinho. Quinta-feira é nossa, galera. Quinta-feira é nossa. Quinta-feira é nossa. A quinta-feira é nossa. Valeu, piazada, valeu. Valeu, beijo, beijo. Ei, Júnior, Júnior. A quinta-feira é nossa, Júnior. A quinta-feira é nossa. Aí, ó. Opa, mais um bicão. Vai lá, ei, louco. Quinta, subida, onde? É, vamos subir. Subida ou descida? Descida. Ai, ai, descida. Eita, beleza pura.